aqui, eu quero que você compartilhe essa oração, tá? Mas me escute. Eu só quero que você compartilhe com quem você nunca compartilhou uma oração minha. Me ouça. Ouça a direção do seu bispo, do seu profeta, até você que está pela primeira vez. Você que está pela primeira vez, você nunca compartilhou oração com ninguém. Então você vai compartilhar. Meu bispo, eu já tenho umas pessoas que eu costumo compartilhar. Você já fez a sua parte com aquelas pessoas. Você vai compartilhar com outras pessoas que você nunca compartilhou uma oração minha. Não saia daqui sem fazer isso. Amém? Vamos agora orar, ovelha querida. Você vai sentir muita paz, viu? Muita paz quando terminar aqui essa oração. Eu vou colocar o fundo de oração. Prepara um copo d'água. Prepara um copo d'água para que no final da oração você venha beber dessa água. Vamos orar. Tudo que eu falar, você vai repetir com muita, muita fé. Ore assim comigo. Senhor, nosso Deus e nosso amado e querido Pai, Senhor, eu entro neste momento na Tua santa e poderosa presença e orando a Ti, eu apelo pela Tua graça e pela Tua misericórdia. Senhor, tem misericórdia de mim. Eu creio que o Senhor me escolheu. Eu creio que o Senhor tem um plano, o Senhor tem um propósito na minha vida. Pai, não me deixe desistir, não me deixe desanimar. Senhor, às vezes são tantas lutas, tantas guerras, tantos levantes do inimigo contra a minha vida, que eu acho que eu não vou conseguir. Muitas vezes o meu coração se entristece. O Senhor conhece o meu coração. O Senhor sabe que o meu coração é bom para ajudar a todos. Mas existem momentos que eu preciso da ajuda de alguém e eu não encontro. Por isso, o meu coração se entristece. Mas eu sei que eu tenho o Senhor. Eu sei que Tu és o meu socorro bem presente na hora da tribulação e da adversidade. Senhor, tira todo o peso, todo o fardo, todo o desgaste emocional, todo o desgaste espiritual, todo o desgaste psicológico, tudo aquilo, meu Deus, que tem me enfraquecido, me entristecido, tudo aquilo que não é do Senhor. Ó Espírito Santo, venha ao meu encontro nesse momento e tira do meu coração, porventura, toda ansiedade, tristeza, desespero, tudo aquilo que não é do Senhor. Nesse momento, Pai, eu quero Te entregar a minha vida, eu quero Te entregar os meus caminhos, eu quero Te entregar o meu futuro, porque eu creio que em Tuas mãos o meu futuro está abençoado, o meu futuro está, meu Deus, iluminado, e até aquilo que iria dar errado, eu sei que vai dar certo. Pai, eu confio em Ti, eu oro e chamo nesse momento a Santíssima Trindade para estar comigo, para me acompanhar, para guiar os meus passos, para guiar as minhas decisões. Ilumina, Pai, a minha alma. Socorre-me, Senhor. Segura em minhas mãos e não me deixe parar, cair ou desanimar. Nesse momento, eu entrego a minha vida, meu futuro, a minha família em Tuas mãos, em nome do Senhor Jesus. Se você tem um copo d'água, pegue na sua mão, levante para o céu. Se você não tem um copo d'água para beber agora, levante só a sua mão e diga assim: eu recebo essa oração. Feche os seus olhos, incline agora a sua cabeça e ore assim comigo. Pai nosso, que estais nos céus,
santificado seja o teu nome, venha a nós ao vosso reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todos sempre. E você diz amém, diga glória a Deus. Ovelha querida, respire fundo, beba um pouco desta água, que o Espírito Santo esteja nesta água. E quando você beber da mesma, a paz de Deus faça-se presente no seu coração. Amém? Seu dia hoje vai ser uma bênção. Escute o que eu estou te falando. Eu quero que você compartilhe essa oração com 7 pessoas. 7 é o número de Deus. E a Bíblia diz que a bênção vem pela obediência. Quando você fizer isso, que as bênçãos de Deus venham sobre a sua vida. Agora, procure 7 pessoas que nunca foram tocadas com uma oração minha. Amém? Você vai ser um instrumento na vida dessas pessoas hoje. Coloque também o link dessa oração no seu status do WhatsApp. Tá certo? Ó, 3 beijos. Te amo muito, ovelha querida. Que Deus abençoe você, sua casa, sua família. Abençoe tudo onde você colocar as tuas mãos. Até a oração das 18 horas. Deus te abençoe. Um abraço.